Cause I got every word perfectly weighted on a thin piece of paper. Would it make any difference? Would it change for the better if I wrote you a poem, if I posted a letter? Vocês, espero que sim, que esteja tudo bem aí com você. Aqui estamos bem, graças a Deus, gente. Eu já tô aqui na horta, gente. Manhãzinha, bem cedinho, gente. Eu já vim aqui pra horta porque eu queria cuidar aqui um pouquinho, gente. Faz dias que eu não consigo, sabe, trabalhar aqui um pouco. E aí hoje eu acordei bem cedo, gente. Ainda demorei um pouquinho pra sair de lá de dentro, né? Que até que a gente troca de roupa, fui lá coar um cafezinho, né, pra tomar um café antes de vir pra cá. Também gosto, gente, de começar o meu dia fazendo minha oração, né, falando aí um pouquinho com Deus, porque o nosso dia, gente, é totalmente diferente quando a gente começa o nosso dia e para ali um pouquinho pra fazer a nossa oração, né, pra conversar aí mesmo com Deus, entregar o nosso dia mesmo nas mãos de Deus. As coisas que eu falo aqui pra vocês é experiência minha, é experiência da minha vida, e eu, gente, consigo, né, lidar com as situações do meu dia de uma maneira muito mais leve, consigo passar um dia leve, um dia feliz, gente,
fazendo a minha oração aí de manhãzinha. Se você às vezes aí não tem o costume, às vezes você tem passado aí, né, dias pesados, dias difíceis, às vezes situação que, né, você perde aí a paciência. Então, gente, fazer a nossa oração de manhã, conversar com Deus, entregar tudo mesmo nas mãos dele, nos ajuda aí a passar o nosso dia de uma maneira mais leve, viu? Eu falo por experiência minha, né? Eu consigo passar o meu dia muito melhor quando eu começo aí falando com Deus, entregando tudo nas mãos de Deus. Eu entrego minha família, eu entrego meu trabalho, eu entrego tudo que eu vou passar no meu dia. E eu entrego também vocês aí. Saibam que sempre eu tô, né, pedindo a Deus mesmo que visite cada um aí que me assiste. Eu não conheço, mas Deus conhece aí cada um de vocês. E daí, gente, eu saí pra fora, já fui lá, né, cuidar lá das galinhas primeiro, soltar elas, jogar milho, cuidei lá dos pintinhos, coloquei ração lá pros cachorros e já vim aqui pra horta. Dei, gente, mais uma misturada ali no meu canteiro de almeirão. Hoje eu consigo, gente, mudar esses almeirão. Faz tempo, gente, que eu tô, né, nessa peleja aí pra mudar os almeirão. Hoje, gente, ó, já até separei ali as mudas, tudo certinho. Tô com o canteirinho pronto aqui. O dia, gente, tá perfeito, né? Deus sabe de todas as coisas. Tudo tem sua hora, né, gente? Olha pra vocês verem. O dia hoje tá nublado. Tá parecendo que vai passar assim, porque tá bem carregado o céu, sabe? Chega, tem horas que chega a cair até uns pinguinhos assim. Tá bem fresquinho. Então, perfeito pra me cuidar aqui dos meus almeirão. Já vou mudar logo cedo, porque eu deixo pra de tarde, gente. Depois acabo não mudando nada. E é isso, gente. Eu espero que vocês gostem aí de acompanhar mais um pouquinho da minha rotina por aqui. Tem mais um pedacinho de horta ali, ó, que tá aqui é capim puro, gente, porque é janeiro aqui, graças a Deus, gente, foi de muita chuva. Mês de dezembro foi bem fraco, porque por aqui mês de dezembro já é, né, tempo de chuva, mas praticamente não choveu. Mas janeiro, gente, choveu o mês todo. Então, com a chuva, os matinhos crescem, né? E, ó, tem um cantinho ali precisando limpar. Vamos ver se eu consigo, se dá tempo. E é isso. Vamos lá acompanhar mais um pouco da minha rotina. Lembra de deixar um like no vídeo, se você gostar, de se inscrever no canal, se ainda não é inscrito. E também compartilhar aí com uma pessoa que você achar que vai gostar de acompanhar a gente. Canteiro preparado aqui, eu até coloquei mais um pouco de esterco, sabe? Porque esse canteiro já estava pronto, mas como ficou muito tempo aqui esperando eu vir mudar as mudas, aí misturei mais um pouquinho de esterco, né? E aqui, ó, até que eu consegui tirar bem as mudas, apesar de estarem grandonas. Essas aqui, eu nem tirei elas do lugar, sabe? Eu fui tirando em volta e deixando algumas no lugar mesmo, né? Porque essas aqui estão enraizadas, estão peguinha. E como tá, gente, a terra bem molhada, porque ontem choveu bastante, aí eu consegui tirar as mudas, ó, até que com bastante terra nos pezinhos. Eu acredito que vai ir bem, sabe? Porque com terra assim no pezinho, né? Então, ela já tem menos chance de tá murchando, né? E olha só, gente. Céu bem nublado. A gente começa a mexer, já esquenta, mas tá fresquinho. O milharal aqui, gente, tá a coisa mais linda. Esses milho roxo, eles são enormes de grande, gente. Dá uma espiga roxa, que é a coisa mais linda. Agora tá meio escurinho, não dá nem pra aparecer tão bem, né? Mas muito lindo, gente. A espiga roxa com esses cabelos amarelinhos. Muito bonito mesmo. Muito grande os pés de milho. Aí depois eu vou dar até uma olhadinha. Porque essa parte aqui, que é o milho comum, tem uns pés aí que a gente plantou primeiro, que já tá com o cabelo bem seco, sabe, gente? Eu vou dar uma olhadinha. Que às vezes já até tem, né, alguma espiga de milho aí pro meio, pra gente fazer fritinho, fazer um bolinho, né? As meninas adoram, adoram, mas adoram mesmo, bolinho de milho verde. Então, gente, é isso. Eu vou cuidar aqui desses almeirão. Thank you.
tirei tudo os almeirão aqui. Consegui plantar uma boa parte, sabe? Aí já tirei aqui umas mudas de couve. Vou aproveitar que tá fresquinho para aumentar aqui a minha couve. E sobrou um pouco de muda aqui, gente, que eu vou levar para minha mãe. É, eu já levei, sabe, mudas desse almeirão para ela. Mas, gente, ela plantou. Tava sol quente semana passada. Deu sol e não choveu nenhum dia. E ela falou, gente, que bastante mudinha morreu, sabe? Então eu vou levar mais um pouco para ela. E aqui eu já preparei esse canteiro para me colocar as mudas de couve. I woke up in the middle of the night. Ooh, na na na. And I wondered how you're always right. It gets me. I couldn't see what you saw in me. But you showed me how to believe. Still gets me. When I look back, I can see you're hiding, waiting for a moment to step in. And I'll never understand how you saw. It is hard to share my thoughts. Ooh, na na na. It's like cutting a wound in a bleeding heart. It gets me. But I know that you need it all. Ooh. Just give me some time, 'cause I need to know that you're staying. When I look back, I can see your eyes. E ó, gente, tô com o canteiro prontinho aqui. Coloquei, gente, uma boa camada de grama, sabe? Que o dia que nós cortamos a grama, eu trouxe a grama, rastelei e trouxe tudo pra cá. Aí eu coloquei uma boa camada de grama embaixo da terra, porque eu gosto pra plantar cenoura, sabe? A cenoura cresce, gente, que é uma maravilha, sabe? Porque fica bem fofo, né? A terra, aí peguei lá as sementes, ó. Beterraba, cenoura, só tem um pacotinho de cenoura, gente. Então não vai dar pra encher o canteiro inteiro. Então eu vou plantar também umas beterrabas e peguei até um alho poró pra ver se eu faço uma fileirinha, sabe? Uma, duas de alho poró, que é tão gostoso pra gente pôr na carne pra cozinhar. Mas agora, gente, eu vou descer ali embaixo que eu quero ver se eu acho uns pepino, umas abóbora, que meu sogro, gente, chegou aqui, ó. A moto dele ali é o Tom. Ele chegou ali, gente, aí eu fui com ele lá pra dentro, conversei lá um pouco com ele. Aí ele foi lá tomar café com as meninas, que as meninas, tá no horário lá delas tomar café. Deixei ele tomando um cafezinho com um pão lá junto com elas. E vou, gente, ver se eu acho aqui
Eu acredito que tem, sabe, pepino, abóbora, eu vou arrumar para ele levar. Porque é tão gostoso, né? Essas coisas. Tirei uns pepinos e agora eu vim aqui, gente. Não, hoje tem meu pé de abóbora. Olha isso, gente. Tá cheio, gente, de abóbora aqui. Realmente, gente, funciona tirar as ramas, sabe? Tirar os brotos da abóbora. Que a minha abóbora, gente, tá a coisa mais linda aqui produzindo. Depois que eu comecei, sabe, a tirar os brotos. Olha isso, gente. Conforme a gente vai abrindo as ramas, é só a abóbora que a gente vai achando. Tô precisando tirar os brotos aqui de novo. Eu acho que depois que eu terminar ali em cima, eu vou vir aqui e vou tirar, sabe? Tirar mais brotos. Olha isso. Essa daqui já tá começando a dar uma endurecidinha, né? Que tem, que nem essas outras aqui tão bem verdolengona ainda. Eu vou escolher uma aqui pra dar pro meu sogro levar, pra fazer batidinho, que é tão gostoso, né? Ela batidinha. Eu vou tirar essa daqui, ó. Apesar dela tá bem grandona, gente, ela tá bem molinha ainda, ó. Tá vendo? Serve pra fazer batidinha. Eu vou dar pra ele levar, que isso daqui dá uma panelada. Tô nem conseguindo tirar. Aí, consegui. Olha só. Pesada, gente, que são. Tem aqui umas cenouras também, ó, pra dar pra ele levar. Aí agora eu vou lá pra dentro, passar uma aguinha em tudo, colocar numa sacolinha, conversar lá mais um pouco com ele. Esse é meu sogro, já apareceu aqui no canal faz um tempo, né, Rubi? Já faz uns 40 minutos que eu tô aqui. Um bom dia pra vocês todos, que estão muito felizes aqui na casa da minha nora, junto com a minha neta. Uma família muito unida, abençoada por Deus e protegida por Nosso Senhor. Então, a gente tem muito mais a agradecer do que pedir. Principalmente a minha nora, que cuida com muito carinho da filha, da sobrinha, do marido, que é meu filho. A gente fica muito feliz de ter a pessoa assim da família. Desde quando a gente conheceu, nunca tivemos problema. Foi só, nunca trouxe aborrecimento, só felicidade. Tem que agradecer a Deus. Nós também tem que agradecer o meu sogro, gente. É uma pessoa muito boa. O Rubens, né? O famoso, por aqui é conhecido, negociante, né? A gente fica muito feliz. Em todos os lugares que a gente passa, o pessoal sempre que assiste esse vídeo, sempre elogia, né? É. É. O pessoal gosta de assistir, tem um carinho muito grande pela gente. O senhor está sempre aparecendo aqui, mas acaba que a gente nunca tem a oportunidade de gravar, né? Aqui, de coração. É. São simples, mas as palavras são sinceras. Né? Saem do fundo do coração. É verdade. É. Tomou um café com as meninas? Tomou um café muito gostoso. Comeu o pãozinho de abóbora? De abóbora. Toda a comida e o café que você faz com carinho fica bom, fica muito bom. E quando a gente toma um café assim, acompanhado da família, fica mais saboroso ainda, é, né? É verdade. Tenho certeza, onde que a pessoa estiver ouvindo, que se você comer alguma coisa junto com as pessoas de bem, que é de bom coração, que está servindo aquilo com boa vontade, que a comida fica mais gostosa, né? É verdade. O café fica mais saboroso. Você chegar num lugar, né? O pessoal para servir, se você estiver de cara feia, ou o marido, ou a mulher, que seja, aquilo ali já não fica gostoso. É verdade. É bom quando o casal tá de, os dois tá de bem, né? É. Não importa que seja simples, o importante é que seja com carinho, né, Rubi? Toda comida pode ser simples, que fica gostosa, né? É verdade. Arrumei aqui as verdurinhas na mochila, né? Aí a mochila o senhor já aproveita lá, né? Que mochila bonita. O senhor pode ficar com a mochila pro senhor, isso daí é da Yasmin do ano passado e agora, né? Tá com uns estragadinhos, mas pra usar, pra carregar as coisinhas. Vai longe ainda, vamos cuidar, vai. Tudo que presente de bom coração, a gente agradece. É. A gente, desde quando conheceu, sempre deu muito bem. É, graças a Deus, né, Rubi? Já era conhecida dos pais dela, já é amigo da gente, a mãe, o pai. É. Nunca tivemos atrito, só amizade. O pai e a mãe têm muito carinho pelo senhor, o povo tudo aqui, né? O senhor é muito conhecido por todo mundo. A gente já morou bastante tempo nesse bairro. O pessoal convida para voltar a morar, fala, você faz falta aqui. Antigamente o senhor morava aqui, morava, né? Morava aqui bastante tempo, aqui, desde quando nasceu, foi até a idade dos 45 anos nesse bairro. Então ele não deixou inimizade aqui, só a amizade sempre aumentando. Que beleza, né? Aqui nos demais bairros, tem por aí,
sempre encontro as pessoas e falo, estou com saudade de você, você faz falta aqui. O meu sogro, gente, ele faz negócio, né, Rubi? Mexe com gado. Compre e vende grandes e pequenos animais, alguma moto, um carrinho, um pedacinho de terra, né? É tudo de pouco, o recurso que a gente tem é pouco, mas... A gente ganha pouco e vive um pouco, mas humildemente, né? Mas Deus vai abençoando e vai vencendo, né? Tá bom do jeito que tá. Tá. Nem merece, né? Tem mais agradecer do que pedir. Mas merece, sim. Com Deus a gente se sente feliz, né? Verdade. Então dá um tchau lá pro pessoal. Tchau, tudo de bom. Até uma próxima vez, né? Até um bom final de semana. Meu sogro gosta de pescar, gente. Vou falar pra ele vir pescar um dia e levar nós junto. Vamos pescar. Né? Daí nós grava. Vamos gravar pescando e vai estar bom de pescar, ter chovido bastante. É verdade. Só que tem que ser de dia, porque de noite não dá pra gravar. Tá escuro. Mas então, beleza. Um abraço pra cada um de vocês. Que Deus abençoe a todos. Amém. Voltei aqui para a horta, gente. Meu sogro acabou ali de ir embora. Ele sempre vem, sabe? Ver as meninas, conversar com a gente um pouquinho. Às vezes ele tá fazendo algum negócio por aqui, sabe? Alguém oferece um gado, alguma coisa, ele vem ver. Ele dá uma passadinha aqui e ele mora em Itapeva. Aí, agora, gente, eu já fiz aqui os esgotinhos para mim colocar as sementes. E eu vou começar pelas sementes de cenoura. E teve alguém que me perguntou a marca das sementes que eu uso. É essa marca aqui, ó, gente. Feltrim. É a única que a gente encontra aqui, sabe? Na região onde eu moro. Todas as sementes que a gente compra é essa marca aqui. Ela até que nasce bem, mas se a gente comprar o pacotinho e deixar demorar demais pra plantar, às vezes a semente fica um pouco velha e acaba não nascendo tão bem, sabe? Semente é assim mesmo. E a gente planta também. Tem vários fatores, né, gente? Aqui, às vezes, dá formiga. Às vezes, o passarinho também mexe, sabe? Então... Coloquei ali semente de cenoura, semente de beterraba, só que o canteiro aqui, gente, ficou grande e bem largo, sabe? E como os pacotinhos de semente que eu tô aqui é um pacotinho só de cada um, então não rende tanto, sabe? Aí eu vou colocar aqui também alho poró. Essa aqui é sementinha de alho poró. Agora eu vou colocar terra aqui por cima das sementes. Não vou nem jogar essa terra aqui, porque essa terra estava muito molhada, acabou que ela ficou com uns pedacinhos, tá vendo? É pedacinho pequeno, mas só aqui em cima da semente já atrapalha. Daí fui ali, peguei uma terra bem soltinha, ó, e vou jogar só um chuvisquinho de terra aqui em cima da semente. E depois eu acho que eu vou pôr um pouco de grama cortada aqui também. Porque, gente, só o tempo que eu fui buscar essa terrinha ali, do lado de baixo, onde tem os milho, já tava cheio de passarinho aqui no meu canteiro, gente, catando as sementinhas. Olha ali. Eles adoram, sabe? Eles não podem ver a gente colocar a sementinha na terra. Que eles já vêm. E, gente, plantei de um tudo aqui nesse canteiro, gente. Até um pouquinho de rabanete aqui. Eu tinha um restinho de nada, sabe? De semente ali, de rabanete. E eu joguei aqui. Esse que eu tô jogando terra aqui é rabanete. E aqui eu não coloquei tanto esterco, então eu acho que vai dar certo. Porque o pessoal me falou que meus rabanetes estavam rachando, porque talvez eu tenha colocado muito esterco, né? Na terra. E também por tá muito molhado, mas muito molhado, aí eu não tenho muito o que fazer, porque minha horta aqui é a céu aberto. E graças a Deus, tem tido muita chuva por aqui, sabe? Então, mas dá pra usar eles trincadinhos mesmo. A gente vai aproveitando, né? Aqui já é a sementinha de beterraba. Terminei de cobrir a semente e resolvi passar aqui o sombrite. Coloquei várias estaquinhas aqui e estiquei aqui o sombrite em cima das sementes. Porque, gente, o jeito que os passarinhos se animaram de ver eu colocando a semente na terra aqui,
olha, eu acho que não ia sobrar nada, sabe? Não ia sobrar nada nem para contar a história. Então eu falei, olha, vou colocar o sombrite, porque eles se animaram demais. Aí eles cisca, né? E eles comem a sementinha. E como eu cobri ali com uma terrinha bem levinha, para ver se nasce bem, aí é que eles arrancam mesmo. Aí fechei bem o sombrite, ó, coloquei uns terrão, coloquei várias estaquinhas para ver se eles não acham nem um buraquinho para entrar, sabe? Ver se nasce direitinho aí as minhas sementes. E é isso, gente. Agora já ficou tarde. O pedaço ali do finzinho lá da horta que tá cheio de capim, vou deixar, gente, para mim vir outro dia só para carpilar. Eu venho bem de manhãzinha, na horinha eu tiro tudo os matos. Agora, gente, eu vou ali porque eu preciso desbrotar o pé de abóbora, porque achei que deu muita diferença, sabe? De eu desbrotar, as abóboras tão crescendo, não tão caindo, porque antes saía a abobrinha, logo ela já caía tudo, sabe? Vou olhar ali também as espigas de milho para ver se tem milho bom, né? Porque tem umas espigas grandonas ali que já estão com o cabelo seco, sabe? Então vou olhar para ver se tem milho bom e vou colher aqui também as coisas para levar para dentro. As cambuquira, né? As pontas, os brotos ali da abóbora que eu vou tirar. Vou levar para dentro também, né? Que eu gosto de fazer as cambuquira refogadinha. De vários jeitos fica gostoso. I can try if you let me with our lives. I am breathing. Who am I without stories that aren't mine? What I did to achieve you gave me air that I had to. I'm untrue, it's not pretty, the truth hurts. And you stayed on the ground while I was high. Yes, you. Já desbrotei tudo o pé de abóbora, gente, tirei todas as cambuquiras, colhi mais umas outras coisas ali. E agora eu vim aqui porque eu tenho um pé de abóbora de 40 dias aqui no meio do milho. E, gente, olha só, coisa mais linda que tá. Aí eu vou tirar ela pra fazer pra gente. Aí teve alguém aí que me falou que a abobrinha de 40 dias dela não vai pra frente. Aqui, gente, eu gosto muito de plantar a abobrinha de 40 dias no esterco de galinha, sabe? Ela vai muito bem no esterco de galinha. E olha só, gente, minha colheita aqui de hoje, que maravilha. Eu tirei cenoura, que eu quero fazer um bolo. Vagem, cebolinha, tinha uns rabanetes ali de resto. Tirei também, olha, alface, as cambuquira, né? Achei mais dois pepinos ali ainda, fora o que eu já tinha colhido pro meu sogro. E aqui a abobrinha. Mais tarde por aqui, gente, eu tô aqui deitada na rede, gente. Coloquei uma rede nessa área de dentro aqui, né? Tem uma arinha aqui que fica entre a cozinha e a casa lá dentro. Aqui é bem fresquinho, sabe, gente? Tem um ventinho gostoso. Aí, eu comprei uma rede e coloquei aqui. Comprei essa rede, gente, na internet, porque por aqui onde eu moro, as redes são muito caras, sabe? Já faz algum tempo que eu tava procurando uma rede pra mim comprar, porque a minha tinha estragado, eu tinha uma rede antes. Mas eu não... Aqui, gente, é muito caro mesmo as redes, sabe? Aí, gente, essa daqui eu paguei R$66,00.
Comprei uma só, né? Porque eu queria que chegasse pra me ver como que era primeiro, se era boa. Gente, mas uma beleza de uma rede, bem bonita, sabe? É, tem até um babadinho, ó, na beira. E gostei bastante. Agora eu vou comprar mais, porque aqui somos 5, né? Acaba que não é todo mundo que deita na mesma hora, então dá pra todo mundo aproveitar a rede. Mas eu quero comprar mais algumas, principalmente porque o preço é bom. Né? Por aqui a gente não acha de jeito nenhum uma rede, gente, por R$66. E muito boa, sabe? De qualidade muito boa. Aí, gente, agora eu vou cuidar lá da parte da cozinha, né? Aquela hora eu vim aqui pra dentro, tomei um banho, gente, almocei, fiz mais algumas coisinhas aqui que tinha pra fazer. As meninas estão em casa, né? Porque é feriado. Aí, depois que elas tomaram café ali com o vô, elas, e o vô foi embora, né? Daí elas organizaram as coisas aqui da casa pra mim. E agora eu vou lá, vou fazer um bolo com aquelas cenouras, porque meu marido adora o bolo de cenoura. Todo mundo aqui em casa gosta, sabe? Mas ele é quem mais gosta. O bolo preferido dele é o bolo de cenoura. Ainda mais com essas cenouras fresquinhas assim, né? E, gente, vou gravar, continuar gravando mais um pouquinho aqui com vocês. E olha só a rede, gente. Ela é bem bonita. Tem um desenhado, né? Aqui nela, ó. E é grande também. Tem o babadinho aqui, ó, do lado. E é grandona. Ó, bem espaçosa dentro. E eu arrumei um cantinho bem legal aqui pra pôr ela, ó. Coloquei essa florzinha aqui. No cantinho, que tá bem bonita, ó, bem compridinha. Meu pezinho de morango, gente, tá uma belezinha também. Quem lembra o dia que eu plantei aí o pezinho de morango? Olha só, olha como tá viçoso. Começando aqui, ó, a sair moranguinho já. Daí, gente, eu gostei demais desse cantinho aqui. Na verdade, todo mundo aqui em casa gostou, sabe? Ficou uma delícia, gente, deitar aqui. Aqui em dia de calor, essa área, por ficar entre a casa e a cozinha, tem um arzinho fresquinho tão gostoso, gente. Hoje tá nublado o dia todo, tá? Sabe aquele chuvisquinho? Então tá fresco em qualquer lugar. Mas pros dias de calor aqui é uma delícia. Daí o sofazinho que ficava aqui, eu trouxe pra cá, ó. E ali tinha um armarinho que eu guardava umas coisas, daí eu tirei. Vou começar aqui, gente, a fazer o bolo de cenoura, então. Aqui no liquidificador eu já coloquei 4 ovos. Vou colocar aqui também 1/2 xícara de óleo, 1 xícara de açúcar e aqui eu já piquei 4 cenouras médias. Se forem grandes, pode ser 3 cenouras. Eu piquei em rodelas aqui, mas pode ser ralada também para facilitar aí na hora de bater, tá bom? E aqui agora é só a gente bater tudo esses ingredientes. Já bateu aqui, gente, e eu vou passar pra bacia. Aqui nessa bacia eu coloquei 2 xícaras de farinha de trigo. Aqui agora é só a gente misturar. Até ficar uma massa lisinha, né? Não tem nenhum gruminho aqui de farinha. Bem simples de fazer e fica muito saboroso, gente. Olha a cor. Que coisa mais linda, né? Já misturei bem. Agora eu vou colocar aqui 1 colher de sopa de fermento
em pó químico, que é o fermento normal aí que a gente usa para bolo. Misturo novamente. E tá pronto, gente. Só levar pro forno. Já teve pessoas aí que me pediu receita de bolo de cenoura. E faz tempo que eu não faço. Mais antigamente, aqui mais no começo do canal, né? Eu já fiz, mas agora faz bastante tempo mesmo que eu não fazia mais aqui bolo de cenoura. Aqui eu tenho uma forma redonda untada e eu coloquei aqui um papel, uma folha de papel alumínio no fundo da forma. Aqui, gente, é um pinguinho da massa do bolo mesmo que pingou ali do liquidificador. Aqui eu vou passar a massa para dentro da forma e esse papel alumínio que eu coloco no fundo é para ficar mais fácil para poder desenformar o bolo depois, mas também nem precisa desenformar se não quiser, né? E eu passo margarina tanto na forma, grudo o papel alumínio, quanto depois no papel alumínio por cima, sabe? Olha aí, agora é só a gente levar pro forno. Bolo de cenoura assado aqui, ó, gente. Eu vou desenformar. E vou fazer uma cobertura pra colocar nele, porque bolo de cenoura é gostoso, né? Com uma cobertura. Vou fazer uma cobertura ali de chocolate, que fica bem gostosa. E olha pra vocês verem, é uma beleza colocar papel alumínio assim. Desenforma, que é uma maravilha. E o papel alumínio também é bem bom pra sair do bolo, sabe? Olha aí, que lindeza. Tão fofinho. Deixa eu ver se eu consigo virar ele. Vou ter que virar em outro prato. Vou fazer uma cobertura, gente, pra colocar ali em cima do bolo de cenoura. Já coloquei os ingredientes aqui na panela. Essa cobertura que eu vou fazer é uma cobertura sequinha. Aqui eu coloquei 6 colheres de açúcar, 2 colheres de chocolate em pó, 2 colheres, gente, de manteiga. Pode ser manteiga ou margarina e 2 colheres de leite. Vou misturar todos esses ingredientes aqui e ligar o fogo, gente, e cozinhar até ficar borbulhando. Depois que mistura bem aqui e acender o fogo, mistura só mais um pouquinho e depois pode deixar cozinhar. Não precisa ficar mexendo o tempo todo, não, sabe? A gente acaba que gosta dessa cobertura assim, sequinha, porque bolo para tomar café, então a gente gosta mais com essa cobertura assim. Aqui, gente, deu o ponto da cobertura, ó. Depois que ela ferve, é só deixar ela ferver. É pouco tempo, gente. Em torno aí de uns 3 minutinhos, ela engrossou e começou a fazer essas bolhas assim, ó. É sinal que ela tá boa. E daí a gente desliga o fogo e leva imediatamente para cima do bolo. O bolo já tem que estar pronto pra gente fazer essa cobertura, porque ela é uma cobertura sequinha, ela é uma cobertura que não vai ficar agarrando nos dedos, sabe? Na hora de comer. Então, tem que despejar direto aqui em cima, porque depois não consegue mais mexer com ela, porque ela firma, sabe? E ela fica com um brilho muito bonito também em cima do bolo. Aí, se quiser colocar ela pra ficar caindo, né? Mas tem que espalhar enquanto ela tá bem quente. Aqui você já consegue ver o brilho dela, olha. Que coisa mais linda. Agora eu vou deixar esfriar aqui, tanto o bolo quanto a cobertura, pra me mostrar aqui por dentro um pedaço pra vocês. Eu não vou jogar nada aqui em cima, porque eu gosto bastante, sabe? Do aspecto, assim, da cobertura. Ela tem um brilho muito bonito, ó. Mas, se quiser, né, tá jogando um granulado, qualquer coisa aí, é a gosto de cada um.
Já esfriou meu bolo aqui, gente, e eu cortei aqui um pedaço para me mostrar para vocês, gente, por dentro. Olha só, gente, como que fica, gente. Fica úmido, sabe? E fica fofinho ao mesmo tempo. É bem, bem saboroso, né? Olha que cor mais linda. E a cobertura, olha o brilho. Ó, a cobertura não gruda nos dedos. Fica bem, fica sequinha mesmo, sabe? Para tomar com um café bem quentinho, gente, é uma verdadeira delícia. Vou terminar esse vídeo por aqui com vocês agora, então, gente, ó, quase escurecendo por aqui. Eu ainda vou fazer janta ali, gente, mas não vou gravar, né, a parte da janta, porque tô desde cedo gravando, gente, e eu acho que eu já gravei bastante coisa nesse vídeo. Eu vou finalizando aqui com vocês, agradecendo aí o carinho, a companhia, tá bom? E eu quero mandar aqui alguns abraços, mas antes, é claro, eu quero deixar um forte abraço aí para todos vocês que estão sempre aí do outro lado acompanhando a gente, tá bom? Meu carinho especial aí para você que tá sempre aí, que gosta de acompanhar, de assistir aqui minha rotina aqui na roça. Hoje, gente, as meninas nem chegaram a aparecer, né? É que feriadão, gente, todo mundo sossegadinho aqui. Acabou que não teve nenhuma oportunidade aqui que eu conseguisse, assim, gravar elas. Mas tudo bem, no próximo vídeo aí elas aparecem. Eu quero mandar aqui, gente, abraços e parabéns pro João. Eu não sei se é João ou se é Juan, tá bom? O João é aniversariante aí, fez aniversário, quero desejar parabéns para você. Que Deus abençoe aí a sua vida com muitas felicidades, muitas alegrias, tá bom? Um abraço aqui da Tamires para você. Quero mandar abraços lá também para a avó dele, a Nair, e a mãe Narayana, que estão sempre aí assistindo a gente. Quero mandar aqui também os parabéns para a Rosa Silva, que também fez aí aniversário. Parabéns para você, Rosa. Que Deus abençoe aí. Quero mandar os parabéns aqui também para o José Batista, que gosta aí de assistir a gente, né? Ele tá fazendo aí 69 anos, fez, né, 69 anos. Parabéns, que Deus cubra aí de bênção sempre. Quero mandar os parabéns aqui também, gente, para Sirlene. Atrasado, né, Sirlene? Me desculpe aí todos que estão atrasados, tá bom? Mas tô mandando aqui com todo carinho, de todo coração. Abraços para você, Sirlene. Parabéns. Que Deus abençoe sempre aí sua vida. Ilumine sempre os caminhos. Meus parabéns mesmo para você. Parabéns aqui também para Maria Inês, que também fez aí aniversário. Que Deus abençoe com muita saúde e felicidades aí a sua vida. Um abraço e meus parabéns. Abraços e parabéns aqui também para Ivanilde Rodrigues. Parabéns para você. Que Deus abençoe aí a sua vida. Um forte abraço. Quero mandar abraços aqui para Neuza. E a Neuza me pediu para mandar os parabéns aí para netinha Giovana, completando aí 5 aninhos. Parabéns para Giovana. Que Deus abençoe e ilumine sempre aí os caminhos da Giovana com muita alegria. Quero mandar aqui também abraços para Ana Carolina. E ela me pediu para mandar os parabéns aí para a filha Thalita, que é aniversariante. Parabéns para Thalita, que Deus cubra sempre de bênçãos aí a sua vida. E quero mandar abraços aqui também para a Lúcia, e ela me pediu para mandar os parabéns aí para a filha Daiane. Parabéns para você, Daiane. Deus abençoe sua vida com muita felicidade sempre. Continuando aqui com os abraços, gente, quero mandar abraços aqui para a Luciane, lá de Araucária, no Paraná. Abraços também aqui para a Patrícia, lá do Espírito Santo. Abraços para Solange, lá de Dourado, Mato Grosso. Abraços para Neuza e Hildo, lá de Jacareí, São Paulo. Abraços para o Carlos e Ezequias, eles são lá de Ilhéus, na Bahia. Abraços aqui também para Renata Souza, que está sempre aí assistindo a gente. Abraços para Fernanda e a Neuza, lá de Osasco, São Paulo. E a Deolinda, lá de Passira, no Pernambuco. Abraços também para Janaína de Oliveira e o pai e a mãe aí da Janaína, que gostam de assistir a gente. Eles são lá de Virgínia, sul de Minas Gerais.
Abraços também para Glória Terezinha, que gosta de assistir a gente. Abraços aqui para Maria e o neto Davi, lá de São Gonçalo, Rio de Janeiro. Abraços para Maria das Graças, de Varginha, Minas Gerais. Abraços para Sheila Soares e a filha Tainá, que gostam aí de assistir. Abraços aqui para Márcia e as netinhas Rafaela e Antonella. Elas são lá de Curitiba. Abraços também aqui para Mariana, lá de Belo Horizonte. Abraços para Nair Rosseto, de São Paulo. Abraços para Elisete, lá de Teresina, no Piauí. Abraços para Helenice Ribeiro, que está sempre aí acompanhando. Abraços também para o Daniel Júnior e o pessoal lá de Belém do Pará, que assiste a gente. Então, para todos aí do Belém, de Belém do Pará, um forte abraço, e também aí para o Daniel Júnior. Abraços também aqui para a Evaneide Brito, lá de Teresina, no Piauí. Abraços para Marlene e a filha Slaine, que gostam aí de assistir a gente. Abraços para a Arlete e o esposo Romildo, lá de Lorena, São Paulo. Abraços aqui para Conceição e as filhas Maria Clara e Luma. Elas são lá de Cataguases, Minas Gerais. Abraços aqui para Angelúcia, lá de Juazeiro do Norte, Ceará. Abraços para Roseli Vergana, a prima Valquíria, de Guarulhos, que está visitando aí ela, e a vizinha Cecília. A Roseli e a vizinha Cecília são lá de Maringá, no Paraná. Abraços aqui também para Ana, lá de Taubaté, São Paulo. Abraços aqui para Evangelina, lá de Franca, São Paulo. Abraços também aqui para Marlene e o esposo Amarildo, eles são lá de Piraí do Sul, Paraná. Abraços para Maria José e o esposo Manuel, que gostam de assistir. Abraços aqui também para Vera, lá de Taquaritinga, São Paulo. Abraços aqui para Maria e o namorado Renan, eles são lá da Bahia. E abraços aqui para Tatiana, lá de Mogi das Cruzes. Então é isso, gente. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, gente!